tá saindo daqui, ó. Fazendo chega olhei o carro assim. A fura vai ser? Foi ele que aconteceu. Caralho, tiro certeiro, tá vendo? Vai ser que vamos com calma agora, vai cá. Aí tem que porra, cara, chega desse cavalo, cara. O cara anda de Ducati com o casado de carro, só não anda de lá. Pô, tava de tão bem. Acho que é mais fácil.